a segunda remessa das comprinhas, ó. A primeira comprinha foi um pacote de arroz, aí eu trouxe frango, um pacote de steak, macarrão. Aí eu fui lá agora, comprei sabão em pó, shampoo e condicionador. Isso aqui é cloro, detergente, creme de leite, manteiga, tempero, 2 pacotes de feijão, 1 de açúcar, 2 de arroz, pó de café, chocolate, né? Chocolatado. Comprei 2 pacotes de biscoito, 1 de maisena e 1 de água e sal, mas cada um vem, acho que é 4 pacotes aqui dentro. Comprei miojo também. Pão pra gente lanchar. E esse tanto de macarrão aqui, comprei esse aqui que é mais compridinho, que eu gosto de fazer alho e óleo, né? E esse aqui também é o que eu vou fazer uma receita. Aí eu trouxe 1 litro de óleo também, leite e esse pacote de carne moída. E foi essa.